construção, chave da construção, chave da construção, chave da construção. Um abraço pessoal do posto de gasolina aí, tá pensando em construir, reformar. Vem você pra cá, ó, e aqui você encontra hoje a melhor cerâmica do Nordeste. Cerbras, Cerbras, olha minha camisa, olha só. Eu vou tirar as camisas, mas não vou avisar. Shopping da construção, shopping da construção, shopping da construção.